Boa noite, senhor. Boa noite. O senhor pode baixar o vidro traseiro, por favor? Sim. Obrigado, tenha uma boa viagem. Boa noite. Boa noite. E aí, amigão, tá tudo bem? Tranquilo. O pessoal aí tá tranquilo? Tranquilo. Você precisa dar uma olhada ou não? Tá de boa? Tá boa? Tá bom. Obrigado, hein? Boa noite, senhor. Você pode baixar o vidro traseiro, por favor? Obrigado, tenha uma boa viagem. Boa noite, senhora. A senhora consegue baixar o vidro traseiro? Não, não tem problema, né? Eu consigo ver aqui. Tá bom, obrigado. Boa noite, viu? Boa noite, mestre. Tudo bem? Você pode seguir, tá? Pode seguir. Obrigado. Boa viagem. Comando, uma operação que nem essa, da Sejuspe itinerante, que envolve toda a cúpula da segurança pública, a gente nota que alguns pontos estratégicos existem guarnições. O que que isso traz de benefício à sociedade e o que possíveis eventos possam ser inibidos? Bem, em primeiro lugar, essa quantidade de policiamento de forma bem coordenada, ela em princípio inibe a prática de novos crimes, né? O cidadão infrator em princípio percebe a quantidade de policiais abordando na rua e em princípio ele retrai naquele primeiro momento. O policiamento ostensivo e preventivo da polícia militar pode ser constatado com sucesso dessa forma. Não é porque no final da noite não foi apreendido uma arma ou não foi apreendido droga ou alguém não foi preso que a operação não tenha sido um sucesso. Às vezes é exatamente o contrário, é até difícil de entender, de mensurar a qualidade de uma operação. Mas quando ela está de forma coordenada no terreno, dificilmente a criminalidade consegue agir. Então, se no final daquela noite, no terreno onde estava acontecendo a operação, não houve qualquer tipo de crime cometido, com certeza a operação foi um sucesso. Caveirinha é esse que tá aí, ó. De branco. É não. É não, tá velho, né? É o que tá sentado. É o que tá sentado. Senhor, levanta. É o que tava na frente, né, naquele dia. Vira de frente, pra cá. Aproxima aí um do outro. Mão pra trás. O senhor mora onde? Eu moro mesmo aqui, senhor. E essa procedência desse monte de celular aí? É aqui que eu ajeito com o telefone, só pega lá na minha loja. Tudo quebrado. Onde que é a sua loja? Lá na Bilac. Qual o local da Vilac? Lá perto da drogaria Dose Certa. Como é que é o nome? Drogaria Dose Certa. Como é que é o nome da loja? É. Museu de Vergonha, tipo, meu patrão de Vergonha. Você de Vergonha? Tudo quebrado, nenhum perto. O senhor mora aqui? Moro aqui, ó. Já tava indo pra minha casa. E o senhor reside onde? Eu resido lá na E a casa? Casa. Como é que é seu nome? Você tem passagem, seu... Rapaz, eu já fui pra dentro do presídio, já, mas não deu mais nada, não. Não, perguntei se o senhor deve, não. Eu perguntei qual a sua passagem. Não, já fui, já. Pelo quê? Assalto. 157. É. Quantas vezes? Hã? Duas vezes, já. Duas vezes só? Assalto foi. E as outras coisas? As outras coisas são qualificadas.
E 8 veio pra dentro do presídio, mas graças a Deus tô com 2 anos na rua. Tá tranquilo agora? Tô, graças a Deus. Nasci no mês sim, no mês não. Tô tudo legalizado com a justiça, graças a Deus. 8 passagens você tem, é? Tô, 6 furtos. 6 pra dentro do presídio. E 2157. Tá com documento aí, o senhor? Tô. Pega seu documento aí pra mim. Ninguém sabe quem é que mora não naquela casa ali. Quem mora é o Caveirinha. Caveirinha? Caveirinha já anda, né? Para aí, não. Não precisa de parar aí. Só que hora? Faz tempo que ele saiu. Tu mora em qual? Na... Parabéns, você tá doido, hein? Seu Edson, então eu vou lá aqui com uma praia. É o senhor que mora aí, não? Não. O rapaz que tá pegando lá, que tá aí dentro da sua casa, disse que o senhor mora aí nessa casa. Eu moro aí. É o senhor, esse aqui não é o senhor? É tu não? Mas parece que não. É, não é tu, parece não, é tu. Não é tu não? Não é tu esse aqui? Não. Não é tu não? Certeza que não é tu? Hein? Sim, sim. É tu? É. Tá foragido? Não, só. Sem Miguel. Tá, isso aqui não é tu. É tu. E o seu nome completo é? O outro nome agora. Normal agora. Seu nome de verdade. É tu tá foragido, é? Não, sim ou não. Só tá dizendo. É tu que tava dizendo que não era covarde, era? Não, sim, não. Nunca falei. Tá louco, não aprendendo teus meninos aí. Atrapalhei, pegou. Trabalhando, mas assim. É a normalidade dele. Qual é a sua irmã? Qual é o nome da sua irmã? Aquela de... Tem droga lá na sua outra casa? Não. Tem não? Tem a... aí. Esse ali já tava já. Já tava? Já. Desde quando? Desde quando eu aluguei essa casa aí. Tu que é o Caveirinha, é? Não, o pessoal, me chama de Caveirinha, mas não foi de nada não. Não, o senhor é o Caveirinha, né? Sim, sim, mas... Então, o senhor é o Caveirinha, tá aqui, ó. Sou o Caveirinha, mas... Ela é tua irmã ou o que é que ela é tua, cara? Ela é minha mulher. Como é que tu falou que era irmã, p***? Tu vai continuar mentindo, c***? Dessa identidade não é uma delegacia que tem que ficar. Vai pegar o documento dele lá, senão eu vou levar ele pra delegacia. Ei, Caveirinha, cadê tua moto? Moto? É? Aquela moto que eu tava, não era minha, não. Tu puxa a moto, né? Não pensa que tá puxando de moto. Tem que ver o que puxa a moto. Segura aqui, vou lá. Tá devendo? Nossa, é, comandante, o vídeo passado nós batemos aqui, prendemos droga, né? E provavelmente esse cidadão aí é que veio deixar a droga e sair quando viu a viatura, é isso? Você já botou o menor. Positivo, teve informações que é ele que é o rapaz que está na casa, né? E que naquele dia, no dia que a gente gravou aí, fizemos aquela apreensão do entorpecente e a apreensão do menor, que ele que tinha deixado a droga há poucos instantes, tinha acabado de sair da residência. Inclusive levando o dinheiro do apurado. Você tem quantos anos, Caveirinha? 19. 19? Senhor, eu faço aniversário dia 13/9/2000. Só tem emprego já? Delegacia, nada. Nunca, nunca. Quer dizer que sua boca não para, né? Não mexo mais com droga, não. Não? Desde a última vez que pegaram isso. Desde a última vez quando? Sabe quando foi a última vez? Semana passada. Ah, não, foi sábado, foi? Tu sabe quando foi a última vez? Desde lá tu não mexe mais não. Eu quero essa vida pra mim não, ficar correndo atrás. Correndo de polícia. Não vira pra mim não. Não vai correr nunca, né? Que toda vez tu põe só o moleque pra vender de menor, porra. Covarde, aí nós. Botou o moleque de 14 anos pra vender pra ti, não foi? Não, eu não obriguei ele não. Eles que iam se oferecer. Eles que se ofereceram. Foi. Vieram aí. Oferecer para ficar vendendo para ti. Pagava quanto pro moleque? Cada dois. Quanto? 50 por dia? 50 para cada um, né? Esses aqui, Zé? Manda te sentar esse aqui. Bora onde tá?
O senhor já resolveu o problema do seu celular? Já. Já? Pode ir então. Os outros dois também. Pode ir. Não mora aqui, pode ir embora. É meu irmão. Tá lá na cadeira, lá. Tá lá. Tá dentro da carteira, de cima da. Perto da televisão. Minha carteira. Mas aqui na tua casa ou em casa? Lá na tua casa, Denise. Tá o documento de vacinação meu. Se quiser lá dar uma experiência. Vamos pra delegacia, tá? Fazer tua identificação. Beleza. Porque tu não apresentou nenhum documento? Porque meu documento tá lá no Tatari, tudo como é que é? O documento é pra estar contigo, né? De maior. É porque tá chovendo o dia, eu deixei lá pra não molhar. O sargento, que é aquele lá que tem um bigodinho. Que parece lá na TV. Sei não, não conheço não. É o Paz. É o Paz, é. Conheço. Eu sou fã dele. É? Tu é fã do Paz? Como é teu nome? Amanda. Amanda? Pedi pra ele mandar um abraço pra ti, tá? Vai, maninho, vou lá pegar minha bolsa. Tu viu a viatura passando ali, aí tu vazou. Tu tava aqui na frente, a gente chegou aqui na frente. Aí tu foi embora. A gente chegou, tu já tinha saído. Não, eu deixei a moto ali. Aí eu fui pegar a chave da moto que tinha esquecido. Aí eu vim falar. Mas tu trouxe o que pra ele, a droga? Hã? Foi. E levou quanto nesse dia? Viaturado? Ele vai contar com 109. 109 mais um. Não, tu deixou aqui, né? Aquele não, tu. Não, não levei nada. Não. Ele falou que levou dinheiro. Passou aqui, deixou a droga e levou dinheiro. Não levei dinheiro, não. E falou? O dinheiro que eu levei era 10 reais só. Com ele aí? Não. E de manhã tu tinha levado dinheiro, né? Não. Ele? Não. Quanto tu vende assim, de boa? Tu fatura quanto por dia? Hã? Sem a polícia perturbar assim, tu vende de quanto? É. Caiu pra caramba, não caiu tua venda aí? E vale a pena, cara, fazer tudo isso pra polícia pegar vocês? Não. E por que tu faz? Não faz isso, mano. Não faz mais isso. Isso, né? Desde que eu ia lá pra eu vi que isso não é vida pra ninguém. Ei, a senhora tá nervosa por quê? Ele tá sendo abordado, tá todo mundo tranquilo, a senhora chega nervosa? Eu tô nervosa porque sou mãe, senhor. Mas ninguém tá fazendo nada, não, ele tá sendo abordado. Eu sou mãe, você não sabe, não. Eu tô doente, entendeu? Eu tô tomando remédio. Então a senhora sabe o que ele faz de errado, né? Eu tô consciente, sim. Então vem cá, deixa eu perguntar aqui um negócio aqui pra senhora. Pra que tu foi ligar pra mãe? Que ela que viu o quê? Ah, o que que tu tá fazendo com tua mãe, caveirinha? Não, falei pra ela que... E a arma que tu anda com ela? Não, não tem com arma não. Como é que tu faz teus arroxos aí? Arroxos? É? Eu não roubo não, filho. Meu negócio é dinheiro, negócio de arma, esse negócio não mexe não. Paga pra facção pra vender? Só tem que pagar, né? Tem que pagar. Sim. Mensalidade, é? Eu não sou de facção, não. Mensalidade. Mas tem que pagar, né? Sim. Tu paga pelo ponto e paga pela biqueira também? É, pela biqueira, que é aluguei a casa aí. Aí paga só a biqueira. É. Mas tem a biqueira e tem a mensalidade também, né? Mas não sou de facção? Como é? Só mensalidade só quem é? É, só quem é. No caso, tu paga só... Só pelo ponto.
É. Quanto é que tu paga? Tu paga quanto? 100. 100? Por mês. É. Vou liberar o senhor, tá? Apesar do senhor ter confessado que aquela droga era sua, mas o senhor não foi pego em flagrante, o senhor vai ser liberado. Certo? É. O senhor tá liberado já. Vai lá com sua mãe. Obrigado. Tchau. Boa sorte para vocês. Complicado, né, comandante? Obrigado. Mesmo o cidadão aí confessando que a droga era dele, que ele vende, que a casa dele é uma boca. Infelizmente a polícia não pode fazer nada porque não foi pego em flagrante nada com ele, não é isso? Exatamente. Ele falou que a droga que foi pego aí semana passada era dele, mas segundo ele mesmo acrescentou, disse que já parou de vender. Como hoje foi abordado e não foi encontrado nada com ele, né? Não foi pego flagrante, tem somente que liberá-lo. Humilhante, homiziado, fugitivo daquela ocorrência onde nós tivemos um confronto policial lá na Vila Acre, no ramal do Benfica. Ali foram quatro elementos que foram atingidos com disparo de arma de fogo, em razão do enfrentamento contra a guarnição da Polícia Militar. Dois vieram a óbito, foi baleado e está ainda no pronto-socorro. E um outro conseguiu se evadir do local. E esse que se evadiu do local, a informação que nós temos, ele está homiziado nesse local aí e foi receber o tratamento aí porque não deu entrada na rede de saúde pública. E após a gente receber informações, nós conseguimos um mandato da justiça para que a gente possa verificar se ele está aí e efetuar a prisão desse elemento suspeito, né? Suspeito de estar aí. Na verdade, ele... A informação que nós temos é que é o elemento que fugiu da ocorrência. Correu alguém pra aí? Correu alguém aí? Um faz a busca, um faz a busca. Pode deixar. Tá aí? Tá aí? Não conheço. Hã? Rapaz que escapou lá do tiroteio lá da Vila Acre, tá aí? Volta pro teu lugar. Hã? Ah, eu não conheço não, mas levantei tu. Cadê o cara? Tá aí, não?
Tem ninguém aqui não, como eu moro aqui sozinho, eu moro só com minha esposa aqui, como é. Tem droga aí? Como é que é? Tem droga? Tem arma? Não. Hã? Não. Tu é o quê? Tu é apoio de CP, de B3? O que que é? Não, não. Depois pra lá. Hã? Filho de quem? Cabeça. É minha esposa. Vai, falou na parede. É, tem dois filhos com o mano. Senta aí. Pega lá o CP. Senta aí. Viu, é? É, que nem o pessoal tá sentado aí. Deixa ele ali. Quantos anos a senhora tem? Tenho 18. Me diz uma coisa, aquele rapaz do tiroteio que está por lá, do tiroteio lá da Vila Acre, a senhora conhece? Não. Tá por aqui? Não. E por aqui? Tem droga, tem não. Arma? O que, que tem? Tem nada. Tudo bem? Tá bom. O senhor que reside aí? O senhor é o residente aqui? Quantas pessoas moram aqui? Cinco. Sobre 5? É. Mora aí, Bom dia. E nesse outro aqui mora alguém? Não. Aqui são dois. Só nós mesmo. Morava aqui, saímos já. Foram embora. Mas foram embora quando? Quanto tempo? Quem é o último? Ela, mais ou menos 2 meses que ela saiu. Okay. O senhor trabalha onde? Só na obra de Deus. É? O senhor é pastor? Ela foi embora? É, ela foi embora, mas aqui não, ela é. Aí já fazia os dias que ela tinha ido embora, ela só veio pegar o restante das coisas dela, que ficou aí, ontem. Ela é do... É. E ela morava aqui quanto tempo? Ah, ela morou aqui um tempo, ela morou aqui mais de ano. E ela tava morando aqui todo dia? Tava não, vindo aí? Não, ela já tinha ido embora. Ela já tinha ido embora, só tinha ficado as coisas. Aí a dona do apartamento pediu pra ela vir tirar as coisas, porque ela tava com mais de 2 meses que as coisas estavam aí. E isso aí era do outro rapaz que ela morava com ele, como essas coisas aí não eram dela, ele ficou, né? Ela só levou o que era dela. Conhece, né? Sei quem é. Pois é. Hein, apresenta pra eles a ordem judicial, pra eles saberem que a gente tinha ordem aí, tá? Que a gente tinha mandado judicial, só pra eles terem ciência aí. Aí o senhor dá ciência pro pessoal daí, tá? Que tava ausente, tá bom? Mas aqui tem uma anotaçãozinha. Vai fazer a busca melhor, é. Vai achar. Isso aqui é... Isso é creatina, já olhei. Eles gostam de botar aí dentro, né? É. Chega aí. Qual a tua bronca? Não veio só homicídio assado, comandante. Mexe com o dragão. Quantos homicídios tem? Rapaz, comandante, eu fui absorvido pelo cadeia do outro. Hã? Eu nunca mais tenho trabalhador não, só vagabundo, comandante. Quem é que mora nessas duas casas aí? Não sei não. Tem um mano que tá com 2 meses, eu tô. Vai puxar minha ficha e ver se eu matei algum trabalhador. É, mas tem... Documento ali de droga ali, de venda de droga. Não é documento de venda de droga não, comandante. Não, vende aqui mesmo, a gente vai já achar.
Pra que você ia estar anotando ali se não tem? Eu falei pra você, um bobeiro só homicídio assado, comandante. Não mexe com droga, não. Tu tá assaltando, que área que tu tá assaltando aí? Não, assalto não, na monitorada eu tô. Sim. Tá me ajudando, meu pai, minha mãe, minhas irmãs. E onde é que mora teu pai e tua mãe? Na outra rua. Onde é que mora teu pai e tua mãe? Na outra rua. Vamos lá. Vamos lá na casa deles, quer saber se é teu pai e tua mãe mesmo? Tá mentindo não, né? Rapaz, vamos lá na casa da mãe dele, com o pai dele, ver onde é. Vamos lá. Tava bebendo ali? Tava, vamos medir pro senhor. Vai dar bem ou não, é possível. Hum? É possível. O que tem? Vai dar bem ou não. Não, não tá com a gente? Tá longe? Não. Longe? Não, é bem pertinho, mano. Vou passar a mão no rosto. Pode. Fiz o apartamento do meu pai. Sai, deixa eu ver aqui. Não, sai, passa por ali. Bora. Tem, lá dentro. Tem algum significado especial para essa tatuagem aqui atrás? É a quantidade de menor, como é isso aqui. É o quê? É a quantidade de menor. É menor, tu escreveu o negócio dos teus inimigos aí pro inferno e tal, isso? É, mas pode ver, nunca matei nenhum trabalhador não, né? Hã? Nunca matei nenhum trabalhador não, comandante. E tu tá trabalhando com ar-condicionado, tá? Eu fio puto, tô trabalhando, comandante. Tá. Por que eu tenho mais de inimigo, comandante? Hã? Porque eu tô de menor maturado, o cara é muito baixo, entendeu? Tava onde? Enterrado. Vou botar o gema dele. Você viu que o baleia tava aqui? Não, não faz mal. Hã? Você pode agemar? É domingo de manhã. Hã? Porque é domingo de manhã. Tá, tem que tinha droga aí, viu? Tinha não, eu tô usando droga, mas bem de onde já. Tá aqui, ó. Tá aqui a droga que a gente montou ali. Ó, aqui, ó. Tá fechado a droga aqui, ó. Olha lá. Vou encontrar a droga aí, ó. Aqui, ó. Mostra aqui pra ele aqui, pra ele ver aqui, ó. Eu mostrei com a mulher dele, né? Olha. Tu mexe com... Olha. Tu mexe aqui com monitoramento, tem... tá de câmera? Hã? Tu mexe com monitoramento. Onde eu morava tinha câmera. Aí tu tirou todos pra cá. Isso. De afiação aí. Foi. Você abre a porta. Tá abrindo. Aqui, tá abrindo aqui. Abrindo aqui atrás. Abriu? Tá abrindo. Menina linda, tudo bem, neném? Tudo bem, mocinha? Não tem que ficar com medo não, tá? Então, tem mais ninguém na residência não, é isso? Não. A senhora abriu lá na frente, não? Abri isso. Abriu lá na frente? Ui. Tá tomada aqui também. Beleza. Aí fique lá, ó. Vai pra lá também, meu guerreiro. Vai pra lá. Conhece o... Eu? Hã? Meu ex-marido. Teu ex-marido? Isso. Cadê ele? Sei não. Tá baleado ele, né? Não sei. Ele é o que foi baleado e fugiu. Mas quando ele tirou a tornozeleira, ele não vai mais tratar, não. Ele tirou a tornozeleira de quê? Qual foi o crime dele? Eu acho que... foi preso que fosse. E tu? Eu fui por causa do meu outro namorado, que... então, quando eu tava em casa, ele veio aqui, né? Eu tava com a minha namorada com ele, disse que ele tinha feito um assalto num caminhonete.
Aí ele veio aqui, me arrastou dentro de casa, minha mãe viu, eu tava deitada com o meu filho, me levou até de bebidão. Aí fugiu, me deixou dentro do carro. Só tu é marido dela? Não. Sou, pô, tá quase que parente, né? Hã? Amigo mesmo. Amigo da família mesmo. Viu, do... do c... Tá cumprindo o mandado de busca e apreensão do juiz plantonista, do Dr. Foi procedido a busca no seu imóvel, nada de ilícito foi arrecadado, tá bom? Apenas o documento do suspeito que é investigado nos autos. Tentativa de homicídio, tá bom? A gente vai encerrar aqui a operação. Nós não conseguimos fazer a prisão do suspeito, mas conseguimos a identificação dele, né? Então foi um mandado que às vezes a gente não consegue pegar a pessoa, mas agora nós temos a identificação com fotografia e agora tem como a gente pedir a expedição de um mandado para colocar ele como foragido no sistema.